Bem, hoje a Secretaria Municipal de Agricultura, estamos aqui acompanhando o doutor Benedito Coroba, nosso prefeito, juntamente com o Banco do Nordeste, na visita a alguns agricultores do nosso município. Estamos na Fazenda Nova do Tabico, aqui no Fugido, onde começa a cadeia produtiva da piscicultura em nosso município. É um trabalho que estamos desenvolvendo com diversas comunidades que têm o apoio daqui desse agricultor. E estamos trazendo o Banco Nordeste, que é exatamente o banco de fomento, o banco que vai injetar dinheiro, injetar financiamento para esses agricultores, para que eles possam ir além. A prefeitura dá o suporte, inicia o projeto, dá assistência técnica, mas esses agricultores têm que ter acesso a recursos financeiros que possam garantir o melhoramento, o aumento da produção, para que possam comercializar na larga escala, numa escala bem maior do que a escala atual. E para fechar essa cadeia produtiva, nós precisamos de crédito. E é exatamente hoje que estamos aqui com o doutor Benedito Belfort e o Banco do Nordeste para garantir esse aporte de recursos para os agricultores poder dar essa alavancada que nós tantos esperamos. Esse é o governo Coroba e é assim que se trabalha. Nós estamos aqui hoje, quinta-feira, dia 24 de fevereiro. Aqui com o Banco do Nordeste, com todos os representantes do Banco do Nordeste de Itapecurumirim, na área de produção de peixe do Tabico. E nós estamos incentivando a presença do Banco do Nordeste em investir no nosso produtor, principalmente na pequena e média produção. Por isso, nós estamos fazendo hoje uma caminhada pelo interior de Itapecuru, fomentando o desenvolvimento do nosso município. É assim que se trabalha. Bom dia a todos. Estamos felizes de estar aqui na propriedade do seu Tabico, estreitando essa parceria com o Poder Público Municipal, o prefeito Coroba, para que a gente aplique os recursos do Banco Nordeste, desenvolva essa região. Nós estamos começando nossa gestão aqui no Banco Nordeste, em Itapecuru, muito feliz de estar aqui e colocando o banco à disposição da prefeitura, dos agentes produtivos, para que essa região cresça, gere renda, emprego, que é a nossa missão. Estamos felizes, Itapecuru pode contar com o Banco Nordeste e pode contar com a nossa equipe. Muito obrigado.